Olá, como você está? Tudo bem? Fiquei alguns dias sem postar aula, mas estou aqui novamente, né? Eu sou a professora Tarcília, estou postando algumas aulas de alfabetização, reforço escolar. Essa daqui é a nossa aula 23. Aula 23. Vamos continuar? Vamos lá. Hoje, nós vamos trabalhar o som das sílabas na, ne, ni, no, nu. Vamos de novo? Na, ne, ni, no, nu. Vamos prestando atenção no som do N, certo? Vamos continuar, vamos lá. Sempre começo com um texto pequeno, né? Para você ler junto comigo, aprender algumas palavras diferentes, ampliar o seu vocabulário, certo? Vamos lá. Às vezes é uma parlenda, às vezes um poema, às vezes um trava-língua, né? E assim a gente vai, tá? Vamos lá. Sol e chuva, casamento de viúva. Chuva e sol, casamento de espanhol. Vamos lá novamente? Sol e chuva, casamento de viúva. Chuva e sol, casamento de espanhol. Vamos para o próximo quadro? Vamos lá. Novamente, aqui, ó. O som das sílabas. Sílabas. Na, ne, ni, no, nu. Certo? Vamos para o próximo quadro com algumas palavras? Vamos lá. Olha lá. Natália. Natália. Ne, ne. Ne, ne. Ninho. Ninho. Nove. Nove. Nuvem. Nuvem. Olha só. Hoje, vamos prestar atenção nisso aqui, ó. O nome da letra N. O nome da letra N é N. N. Mas o som não é N. Não é. Porque se fosse N, por exemplo, a palavra ne, seria ene, ene, e não é ne. Vamos lá. Olha só. Lista de palavras com as sílabas na, ne, ni, no, nu. Então, o som é n. Presta atenção para você ver, conforme as palavras forem sendo lidas, presta atenção para você ver nesse som. Olha lá, a palavra nuvem, nosso, namoro, navegar, Natália, nunca, ne, nove, neve, nome, nina, nervoso, nata, 90, nariz. Vamos ler novamente? Vocês sabem, né? A leitura, você sempre começa da sua esquerda para a sua direita. Aqui no caso,
Você abriu o caderno, abriu o livro, você vai começar sempre deste lado aqui, ó. Sempre. Essa lista de palavras, você pode ler tanto assim como assim, não tem problema, tá? Vamos lá, vamos ler novamente. Nuvem, nosso, namoro, navegar, Natália, nunca, nove, neve, nome, Nina, nervoso, nata, 90, nariz. Olha só. Olha, sabe o que aconteceu? Tem um gatinho aqui que está tentando atrapalhar a minha aula, viu? Quer ver? Vou mostrar para vocês. Olha só. Tá aqui, ó. Olha só, que bonitinho o meu gatinho. Olha, tá bom? Ok. Você gostou da aula? Gostou? Olha, compartilhe com alguém que esteja precisando de um reforço escolar, né? Mesmo que você não esteja, que você já saiba ler, talvez você conheça alguma criança que não saiba. Então, por favor, compartilhe o vídeo. Pode colocar alguns comentários lá, tá? No canal. Compartilhe o canal, por favor, né? Obrigada por ter assistido. Um beijo grande para você. Até a próxima aula, se Deus quiser. E Deus quer, porque Deus é bom. Beijão e até a próxima. Tchau!